Sex Life estreou em junho na Netflix e estabeleceu-se como uma das produções mais bem-sucedidas da plataforma. A série ficou até no top 10 do serviço de streaming, conquistando fãs por sua transa... Não, por sua trama erótica e surpreendente. Mas até mesmo os fãs mais observadores de Sex Life desconhecem certos detalhes e curiosidades da produção. Fala aí, HTzada! E fala aí, HTZete! Está começando agora mais um vídeo no canal HT Vlogs Oficial! A série conta a história de Billie, uma dona de casa excitada que se esforça para se tornar uma esposa devotada e mãe cuidadosa enquanto anseia pelas loucuras e aventuras de sua juventude. Para demonstrar o quão quente era a vida de Billie, a série aposta em flashbacks e memórias do ex-namorado vivido pelo gatão bonitão maravilhoso Brad, que inclusive protagoniza a cena mais quente da produção. Veja agora 5 coisas que a Netflix não te contou sobre Sex Life. A química de Billie e Brad é inegável. Os personagens protagonizaram alguns dos momentos mais eróticos da série da Netflix. O que muitos fãs não sabem é que essa conexão supera os limites da ficção. Os atores estão namorando na vida real. Eles se conheceram durante as gravações de Sex Life e começaram rapidamente um romance. O momento mais chocante da primeira temporada de Sex Life acontece entre os 19 e 20 minutos do terceiro episódio. Brad aparece tomando banho, nu, em um vestiário, exibindo ao público toda a sua potência. Assinantes da Netflix ficaram impressionados com o tamanho do seu dote. E alguns desconfiaram que a cena teria utilizado uma prótese ou efeitos especiais. Mas um dos diretores da série garantiu que Adam Demos não usou nenhum artifício na cena não, e que todo aquele tamanho realmente pertence ao autor. Sex Life é baseado no livro de memórias 44 capítulos sobre 4 homens, escrito pela jornalista Bibi Easton e inspirado pelas experiências pessoais e sexuais da autora. Escrito em forma de diário, o livro aborda todas as experiências sexuais da escritora antes de conhecer seu marido Ken. Easton descreve os 4 homens que dão nome ao livro, como um tatuador, que vira fuzileiro, que vira um motoqueiro, um punk com rosto de bebê e um baixista de heavy metal. Como uma série que aborda as particularidades do desejo feminino, Sex Life destacou-se por contar com uma equipe de quase 100% formada por mulheres. Embora tenha se estabelecido como um dos maiores sucessos recentes da Netflix, permanecendo por diversas semanas no top 10 mundial da plataforma, Sex Life não conquistou a crítica especializada no assunto, conseguindo apenas 31% de aprovação. Sex Life está disponível na Netflix, é só vocês ir lá, correrem e assistirem. Então, esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E é isso, um salve pros HTzada e um beijo pras HTzete. Fui! Até o próximo vídeo!